Feliz Natal, na turma está dividendo, e danke para estar junto conosco de outro interessante programa Pro Info, de parte de Rachel Doma Chene, também Francis Patel, não sei se há um truco bom. Danke para permitirmos dentro de um bocado, um lugar, caminho como está, rondando o planeta, o universo, conosco, tudo, drive para Jack. Se você está saindo, hoje está, nesta parte de semana 2, já são 6 de fevereiro, 2019. Para bem, não tem nada de festa, é hip, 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 hurra! Cresta de festa, é Chris Peterson de festa, é Lalita de festa, é várias cenas de festa, é 6 de fevereiro. Que é só de um parente, da massa aí, com o tá Dex esconde, mas não sei assar, senão não é festa. Para bem, pronto a recuperação. Pois, não, tá? Sim, mas é chapéu de... Ei, chapéu de festa, ué. Wendley Chapéu Bernardes, técnico de softball. Então, nós se mandamos para bem, né? Para Rudson, Rudson Lucas. Rudson Lucas, também está toda tarde, é com sua casada, assim, então aquele programa aqui. Tour, pero toda tarde, não foi quem. Rudson Lucas, para bem, hermano, hope aí mais de vida. Né? Palavra de força da empresa aparecer não queria. A vitória nós está abrindo linha para um tipo com a situação na Corsão. Aí era vários huelga, aí também algum huelga mais a seguir. E nesse momento aqui, o ministro Silvio Martina não portei para um tipo de ministro rat extraordinário que não tem algum ultimátum que agora põe para o sindicato não, e esse é põe que o ministro seguir deliberar, negociar para o WAC com o Tayega. Então, está a Belinha, está a Hard Talk com o Bossan, o Bossan está a Yamanos, foi o único porque está a Yamanos, 671-3522, vou para Yama, of vou por app nos of SMS nos também na 671-3522 ou F566-2643 ou 683-5005 WhatsApp of SMS nos. Bom, já razão, até boca da nova aqui, esta sale com notícia, entre outras, de traja dona de Isla está furioso. O primeiro-ministro já reconhece a falha integralmente e era. Também KTK então firma um contrato para assistir NEC. Isso aí para ajudar um tique. É a ticata down. Plat. Venezolana não esperando ajudança. E para treino internacional. Treino deportivo também. Houve movida de beisebol, liga grande. Machado está preferido. Vai de Dodgers, vai Yankees. Estou recuando aí para ti. E... Aí era de 2 a noite do Festival de Tumba 2019, a veta de 3 preliminar, a noite preliminar, a minha noite também, mais de lado, botar essa data quente, 30 tumbas, botar classificar para Xavier no grande final do Festival de Tumba 2019. Vamos agora para estar com esse programa possível. Nós acordamos para Sahara Casino, a veta de Jarasson, que vende cada 2 horas, vende na placa Cash, Sahara Cash. Vou pagar $100, vou pagar $1000 também, para o visto aí também, então visto bom identificar, bom identificar. Sara Casino no Cruz Airport Hotel, não olvide, já sabe, já domingo tem tremendo bingo auspiciar para Emily, tremendo bingo, tá? Grande, Jesus no Rebenta, e bingo está começar, tinha 5 florinhos para cartão e de um pó também, imagina. Sara Casino com seu Money Ball Sport Betting, dia lá aqui, vou pôr a Betting, vou... basketball, riba NFL, tudo bem. Finíssima ainda tem Super Bowl. Hombre! Vai estar grande. Virginia Call Specialist, especialista de locador ferro, guardando, vou também com ganga, ganga e mais ganga. 20% de rebaixo, riba ferro branco, água, zeta com roof paint. Tem o dia 28 de luna aqui. Vamos, sangue, mistério de ferro branco. Vai acudir na Roosevelt 99, telefone 868-8595. 868-8595. E não olvidar que tem ferro para você telagem também. Sangue, está trazendo telagem. Cante cabina, grupo carnaval também. Tem bom ferro, coluna. Algum color tem 35 florins. Bacalão. Que começa por quê? Op is opsi. 35 florins por galão. Vai para o Boaco de. Não olvidar também que nós temos que participar por riba. Nossa de Luna de Amor. Luna de Amor. Então,
luna de regalo, luna de expressar o mês. Então, se você tem uma ideia, você quer regalar esse ser querido, você casar, freio, mama, tata, oma, opa, qualquer um regalo bonito, você tem um plano, você tem uma ideia, você tem uma ideia também, bom vinho, bom mistério de, para festa de mucha, bom mistério de popcorn, bonser, etc. Me tem um novo número, está app também, 676-8829. Ainda que está trapo, coisa incrível. Mais uma bonita mesmo, vou regalar ser querido, vou regalar uma, opa. 676-8829, não tem número. Vamos lá, já mandam off app, vou estar dialogar com o custo tremendo. Bom preço também. Vamos guardar para também ir SBB, para o Banco Seguro Social, junto conosco, que vai ser rental para ir um auto. Não duda, ir auto, qualidade, coisa bom, auto para a família. 527-9483. Nós trabalhamos com o remédio 100% natural também. Pabo BV na Go Su Action 16A. Remédio 100% natural que está na Cuba Web 5D. Claro que não tinha saque também, não? Essa aqui está o lodo, foi a mão morto. Isso ajuda para a circulação, isso ajuda para quitar dolor muscular, etc. Isso quita inflamação, isso para cutis. Está rico no mineral, está contente também, está bom para anti-estresse, porque está estresse. Não tem estresse, basta estresse, mano. Isso aqui está é tremendo produto, que está sem milagre, é lodo fora de la mão, morto. Não olvidar quando tem diferente outro produto. E Luiz Guzmán, Dr. Luiz Guzmán, naturopático, está aí dentro, aqui no Corsau, mas ele vai chama, tem um plano para que barra de peso. De 10 dias, vai estar 30 quilos. 788-5218 of 788-5658 of 692-5218. Esse é o número de telefone de remédio 100% natural também Cuba, na Cuba Web. E botin Pabo BV, riba Gousi Web, 116A. Nós acordamos também riba les de música, ou para ser música. 868-2541 of 868-8090. Então, assim, tudo instrumento, canto também, ou assim, guitarra, trompeta, trombone, quarta, piano, saxofone, drum set, viol, conga, bongo, canto, tu posso, ou assim, 868-2541, the number of 868-8090. E um lado. Florida Express, Banco Florida Express, Auto Caracas BW 99 para Riba, entre essa carga. Florida Express, não está especializada em carga e destinação off Bin Corso. 465, tem número de telefone na pantalla, 465-5277. Estanco está no Holanda, tem um filial no Holanda, número de telefone na pantalla e estão na Merca também. Para controlar a carga, tudo isso aí, 465-5277 na Corsão. Florida Express, DVDVR, Band DVDVR, DVDVR está guardado, porque não está conectado com a irmã Isla Aruba e Boneiro. Agora aqui também com um 737-800 Boeing, está em St. Martin e São Paulo, Brasil. Onde com correndo, uma combinação incrível, DVDVR fazendo estrago. Vuelo para São Paulo, Brasil, de um Boeing e também para St. Martin. Não olvidar, o Arubi Boneiro também, não está contribuindo também com a economia de Corsau. DVDVR, flydv.com. Também junto conosco. E nós temos também junto conosco, Big Game Lottery. A cortesia de Big Game Lottery, mais ou menos, da Savant Série Candela Série Fortuna, mais ou menos, Rosso Joe Machena. Então, aqui tem bola de cristal de Nabuari. E número, lem, pavê. Nossa, é machetazo, cortesia de Big Game Lottery, de Savant Série Candela, Série Fortuna, agora o boxe número não dá, só botar a roupa e a oportunidade para ganhar na Big Game Lottery. Nós acordamos também, não duvidar, atenção, Fundação E-Rende, senhora Ardith Marianta, siga agora, já domingo, a boca está viva, em qualquer debate, não tem casa, nem governo, botamos a codina. Clube de Shell na Suíça, Centro Recreio Suíça, Clube de Shell. Antes, Clube de Shell, 2 horas para 4 horas da tarde. Tu rende, tá bom, vini. Estão também na lista de espera na FKP.
até coi, até cota e cinta. Está cinta, agora tem 8 mil, 10 mil, e botar, bom menino, vai com algo esquivo, pessoal, para você pergunta, não. Fundação é renda, sigue que tu vai, tem costa passando, tem cota e passa também. Fundação é renda, estou acordado. 2h, 4h, de tarde, na Clube de Shell, já domingo, 10 de fevereiro. E não olvidar também, já sabe, é venda de fruta e verdura, está seguindo na Bursante Brivacato. Papito, digo-me, anuncie com você, você está no Borim ainda, está tarde. Não cana chega um horário, meu dia, você não dá nada. Quando quero na local, tenho produção local. Cucumber, pampuna, yambo, sabe? Tudo que eu tenho, warmus. Então, tudo é coisa aí na Bursante, centro de bairro Brivacato. Que tu vai atendendo, ajudando a comunidade de Corsol com a venda popular, não é boa e manhinta, de fruta, verdura e mais. Só tem mais coisa também, não. Não é nada que está sindicado, como você pensa, tem erva, não é nada que está vendendo. Shopping para beber, mano. Pão será, branco, blanco. Agora, que pão será e branco, está comendo, de resto, não dá. Contare, Francis, um dia mais de Corsol aqui. Sim. Mas onde você está aqui, não está vivo? Vários ainda a remarcar, mas é para me for de Holanda, mirando o programa na dia aqui, saludo para a delegar, na Zwolle, saludo para a senhora na Rota, Dordrecht, também, Amsterdam. O que está passando no lugar? Me digo, não. Está simplesmente que nós estamos de um país democrático, nós estamos de um reino, mas um país democrático, e me está querendo, aí eu vi um comerciante também que me está com sindicato, né, a Drumi Hopi, mas há dia, um ano passado, vou tocar a nossa entrevista, tanto Angelo Meyer, Gerard Emilia, de APRI, com o PVC, me será acionar, para sombra. Russell não a mobilizar a Venezuela. Vou tocar nível, não mais força, não vai conversar com a Venezuela. A vai o senhor Cliff Cristiano, que não está vendo o seu nome, que não mira mais. A vai o senhor Van Quartel, vou tocar na explicação, que afirma que tem uma certa comandante, papia com a Venezuela. A Venezuela está ens para a bangueira, para que mantenha. Ou seja, quando toca, vou ter despesa. E é estranho. É, despesa, França, né? O local vai dizer. Então, nós temos que elevar a discussão. Bicom. Papá, eu vou dizer, nós temos governo, nós temos nosso parlamento, e nós temos de um sistema democrático, sempre tem grupo que está sostener e ajuda a manejar o país. E sindicalismo da ONU. Dentro do país, onde a força para ter essa balança de manejo do país, está sindicalismo. Isso é está vigilar com o país que guarda manejar. Passou uma maré frase, se um sindicalista, vou a negociar certo condições de trabalho e de vida para o membro. Pero, se estão com o país, mas que é malo, tudo é bem-estar, é convênio, não vai chegar, está vira nulo. Seguro. No momento, se vou mirar na Corsol, a minha cabeça, que tem hope de haver com o nosso país, está o ar do manejar. Não tem vida, tem vida, mas tem escolha. In life, you have to make choices. Então, uma situação de lavanderia está, quando nós temos um pilar de nossa economia, nós temos quatro rende, está dependendo, 5 mil, ou multipliquei com 2, está 10 mil rende. Sim, só porque aquele negócio está como foi de mama, o yunan, etc. A outra nem fica. Agora que a meta realizada, é situação para buscar a menos que seja parceiro estratégico. A minha cabeça é negócio de refinaria, é negócio de refinar petróleo. Então, agora que nós precisamos atender se está seguindo, se não. Então, para mim, nossa falha de forma que nós atender na mesa. Passou não por lá que demanda de sindicato, só, não por lá que demanda de grupo de RDK, passou a menos de mira. Sindicalismo, a mim também quer, confia muito, mirando com o tempo da BAI. Então, a governação também, a Laga e Renandi Erdan, traz um time, não tem muita influência. Então, até de time, tem obviamente sempre a favor desse grupo. Então, eu devia dizer, e não nossa falha, porque eu devia dizer algo de nível nacional. Correto. Então, se está ministro, não, você deve entender, então, não, você deve ser.
Para sofrer essa sua. Para ter caso aqui, ministro, não diz nada, não tem para entrar e ir para a comissão. Pero, nós temos um deadlock. Nós temos um deadlock. Então, o ar com facilmente, sabe, como um ano, sair de sindicalismo, para o mesmo para a imensa, não ofereces, tem reunião no preparatório. Correto. Sindicalismo está passando arriba, uma mica chega. Yes. E tem 10 pontos para bom, então, está para estudar como está chega. 10. Se não vou chegar a 10, 8 sim, 8 sim, para mim, para tolerar, como está em 6. Também adelantava o plano para a imensa. Vá com pergunta aqui. Sim. Para continuidade, rafinaria isla, o negócio é bom estar sem. Seguro. Bom estar petróleo. Só trador nos tem, maquinária nos tem, aqui me seguro renovar. Como vem agora, é chinês que está dominando a economia do mundo, incluso na América, não está sentado nos delante. Nos delante não tem nada aí. Para mim, isso não é bom para mim, não sei o que não. Chama não Baxi. Sim, sim, sim. Incrível. Agora, o que é um cabalhão aqui? Amortiz. Sim? Bom, é a companhia que chama Amortiz. Olha aqui, como é que é? Quem é o dono? Francis? Saúde Arábia. Um sheik. Um sheik da Saúde Arábia. Agora, minha pergunta está. Nós não podemos negociar com o Guandong Zerong, este chinês, não? Não vai? Não sei o que não? Então, é um que nós sabemos como é um reemplaçante, que está forte, que está aqui, que está melhor também. Agora, em nome, para mim, nós negociamos mal. Correto. Nós escolhemos mal. Tem a discussão tocante de Venezuela aqui. Mas, ayer, agora, tem a declaração de nosso primeiro-ministro, mas ele dá a boa. Olha, diz que Venezuela, que tu vai, está em contienda. Pero se você escuta o último é como se chama Aramco. Aramco de Saúde Arábia. Está cheio da nossa cor. Está cheio da nossa cor. Está cheio da nossa. Nós estamos mal negociando, velho. Sim, sim. Eu tenho que negociar para um grupo de gente que me representa. O cheio, Francis, me está negociando duro. Pero que meta para mim que não. Claro, não. Não há uma resolução. Claro, não. Como meta. Então, se vamos passar nosso papel antigo. Sente falta de patriotismo para sobra jamais um ministro-presidente para mim não trabalha para quem? Ministro-presidente. Nesse sale de lá de defender o território de 144 mil quilômetros aqui em contra de Turene, se Holanda tem um motivo para secundar a União Europeia. Também existe esse benefício, existe sua economia regular, também sabe todo mundo decisão. Quando tem é negócio de ravenaria, quando arriba nos territórios, não tem problema. Você quer melhor assim? Então, você não tem, não por só se tem sanção, só me acorda, arriba 10 mil judicos que está traído, então, não me avisa, não, não estou aqui para queda, me tem negociar com Venezuela, sim, vai meter. Agora, sim, tem ministro-presidente Vicente, mas tem coisa interna de Venezuela. Prefiro para mim, sabe, não ter reconhecê-lo. Não ter reconhecê-lo Guaidó. Respeita para mim, não, ter reconhecê-lo Guaidó como ministro-presidente, mas como presidente de Assembleia. Não está bem, está meta, tá? Claro, bem, não está flip, não está flop. Então, para mim, diga-me se nós pensamos, não. Nós está quedando esse negócio com Venezuela. Nós está em cadeia em China. Só rodando. Até a América com a Holanda, toda a firma. One Belt, One Road com a China, tá? Sim, sim, sim. Que bem, você não se dá regra. Você é economia. Sim, você é um pastete, você é um bonão. A mim, tem que vir para o... Tá brincadeira. Aqui dentro do nosso programa, uma vista, senhor. Reconar. Eu sou um ministro-presidente que é de um político. Que eu ordo ele aqui um dia. Agora o staff block também em Venezuela, não? Ele me está parando na banda, gente. Como não? A minha chuva, viu, junto com ele. Uma chuva, avião com ele. Todo pare mal zet. Mal zet total. Sim. Agora, um coisa, chamar um momento assim. Um coisa, porque o que eu aprendi, mas o que eu ainda não compreendi. No momento que eu vou negociar, dentro do âmbito aqui de petróleo, cultura e coisa aqui, nós estamos aprendendo duas coisas. Nós estamos aprendendo um de um negócio lucrativo, grande, no mundo, e nós estamos aprendendo também de geopolítica.
Ora, como mando uma delegação, se mim não vai mandar uma delegação, vai negociar com a companhia e com a whatever, para a Saúde Arábia, vamos compreender que vamos necessitar também com toda a outra companhia que tem essa. Rosa, John, Machena, de Corchão, aí é que você caminha. Sim. Tudo tem essa. Então, não está papo, online, que mandi, no momento que você está bem, eu prefiro beber, não é inglês, ou como falava Graina. Ai, amor, a gente está cansado de estar aqui político quando está assim. Minha mãe está com a minha cabeça de negociar com o papito, a minha cabeça de negociar com o ambimbo, a minha cabeça de negociar com o manhenhe. Sim. Então, ora não sabe. Talvez uma pergunta, senhor Renato, que tem. Me diz o nome. Tem uma companhia de. Você diz uma companhia de Saúde Arábia, claro. Para mim, você sabe o nome de Sheikh. Correto, não. Mas você imita essa disputa. Mundo pela Chiquico, Google, cultura e conexão. Correto, então. É falta de dura informação, hein? Tá puta também. Com a gente, não está mire para o meu ministro com confiança. Correto, você está tendo tudo com ele. Ei, você anda de. Não sabe do gosto. Você anda de negociações. E sabe um bom com o Bobisa. Tal dia o Bobisa bom da Ensco. Com Naduro, bom da Ensco com o Baidô. Bom da Ensco com o Flip-Flop. Não, não está visa. Bom da Ensco com o Baidô. Não sabe do gosto. Despeu para o Ensco com o Baidô. Despeu para o meu amigo. Correto. Só ovo de. Não, não como ministro presidente. Mas sobre Francis e Natro, eu vou violar. Bota violar e representação de país aqui. Correto. Passou não sabe quanto ele na corção que na opinião tá. Yes. Com o nosso ministro-presidente fica a posição sem consultar, nem de estatan. Yes, nem de estatan. A base de Kiko, o ministro-presidente que não pode fazer nada para fora ainda, pessoal da Holanda está representando para fora ainda, é para dar uma opinião de uma situação interna de Venezuela. Correto. Segundo mim, esse é o problema. Nós vamos abençoar aqui para mais um belo, bom tarde. Danke, boa tarde. Bom tarde, Matilda. Bom tarde, Meneer Machena. Bom tarde. Escuchando a discussão e o papimento de Bosnandos, mas vim compreender com um sheik Alanta Bay. A homem tem ganas de dizer, Bosnandos tem informação de com o sheik Alanta Bay. Você sabe como me dá pontra? Me gusta pontra, me gusta se pergunta, então se porta contestar-me, se você sabe como contestar para o povo que também tem. Que tem motivo que o sheik que está sentado em Alanta Bay? Seja que portar o sheik não estava para quê? Turcos? Então não por adunar turcos? Então, para pensar, ela vai, mas por nada, eu sei que não por a vai. Mesmo posto, ela vai com membros a papia, membros a papia. Mas não se busca de qual ela papia. Mas ser a pedra que tem motivo que não estava para que maduro mais, mas o da Guaidó vai preferir. Então, ora aí, não vou discutir o motivo. Mas sem motivo, sem explicação, nós, como cidadãos, queremos França e Machena. Está queda de uma incertidumbre, então nós está especular. Então, é conspeita da mesma coisa. Especulação. Nós não estamos de especular. Nós temos a informação correta. Nenê, agora que a gente engana de sá, de como é isso aí que a lanta vai. Se é que é pico, mas é conspeita com a primitiva, a FRC, não está falando sobre agrado. Então, esse é o que tem. Mais uma hora, mais uma hora. Para onde você era, me diz que sabe na linha, mas você... Nós avisávamos um sheik, é companhia da negociante. O sheik me está vencendo, mas é companhia da negociante. Quando você está mandando delegação? Delegação está mandando. Vim negociar na sua nome, então na mulher que é companhia da está firma. É companhia Aramco aí, está de um sheik na Saúde Arábia. Então, para apuntar o primeiro-ministro, visa está de uma companhia de qual companhia, de qual lugar está, em que era visa, bota cara, se bota escute o programa, em que era visa. Esta hora que está para bair, vara, agora que está visa. Esta hora que está para bair, aqui dentro, mas bolha esse hueco, me disse o senhor primeiro-ministro, bom que bisame, que está de Saúde Arábia, e digo, tá vero, danke, tá vero, ela bair. Pero, não consigo ser fácil, para sombra, dentro,
computer, com dentro, a mim começa a coisa aí, tá dor caindo na minha, quando eu tenho o chapé, para o colchão, tá lá aqui. Tá pensando em Miami, tem que ter uma app, não mandei me sabe da quem. Vanguarda. Sim, Vanguarda. Vanguarda. Correto, não? Você está ligando aqui. Você está ligando aqui. Tem razão. A roupa está com ele. Me espero na face de com a companhia de Shaken, a Landa foi nessa praia. Esse é o ano que tem de com Kiko Abaza, Kiko não abai bom de conversação. Nós estamos em quebrete kit aqui, papai. Rende e companhia e Alanta vai. Nós estamos em quebrete kit aqui, papai. Nós estamos em quebrete kit aqui. Dangue. Porque eu tenho pueblo de coçó, tenho direito de sá, de com e companhia e não aguenta e acordo e de com e companhia e Alanta foi nessa baila galã. Ok. E com nós que sá. Ok. Dante. Bom. Francis, sim, riba é carta aí, o primeiro ministro não aduna é contenido na direita, aí era. Pero vá, nem é sindicato não, não há é contestei. Sim, nem é sindicato não é. Vá, lá cabe Bolívia é trobe. Nem a mim abo nota o primeiro ministro, Francis, nem a mim abo nota para na mesa, o qual se nós mo analisar é possível motivo lá, mano. Correto. Nós vamos pôr de uma maneira simples. Quando um zero está representando o Estado chinês. Sim. Um Estado comunista, pero que aparentemente está vendendo o que é comunista, mas o que é negócio. Sim. A companhia Saúde Arábia, nós precisamos saber a população de Saúde Arábia está consistindo de quanto chega. Vou pôr aqui. Sim, vou Google para ter isso. E me disse, porque nós estamos até a palavra mágica que estou usando no nosso país, para hobby ein, inversionista já foi. É isso. Que hora que nós, papia, nós estamos para pedir na coisa que eu inverti, nós estamos para pedir conosco um inversionista já foi. A roupa está arranha, inversionista já foi. Que é um bom motivo que não está para ir legal? Há um bom mês de acordo, não? Sim, há um bom mês de acordo. O que está passando? Que mesmo para a mim, é a forma que está liderando o país, essa é a minha opinião, se está para a mim desse sapato, é o mais correto para garantir o meu território, o Kosovo, o seu desenvolvimento, o mais visto atende, eu tenho Venezuela acaba, PDVSA, só para cá, mesmo Nicolás Maduro, PDVSA, está aqui do multinacional, dono de petróleo. Correto. A mim, o mais visto atende, eu não estou aqui em Camarga, Venezuela, eu estou tomando a China, não estou bem. Claro. Então, passou China tem influência na Venezuela e merca. Mas chove mesmo. Que é minuto bem mete desse, nós estamos para assim, negócio, pessoal. Meia-média, puxa, mente outro aqui. Holanda, se afirma seu convênio na econômico. Com China. Com China. E 139, 139 negócios Holanda também assim com China. Então, o Denge, nenhum de nós, sabe? Meteu um território é bom, né? Meteu um cachorro, né? Não, isso é tudo para mim. Sim. Põe um... Correto. Então, esse é o que é para nós comandar. Dia não sai um ministro-presidente patriótico. Com nota bem meta de encosta, com nota de bem, nenhum caminho. Pessoal, agora aqui, um não está. Sim. Nenhum caminho. Sim. Agora que bateu um país, mas é número 2, com número 3, bem o água, não está bem. Para aí, não se tradona, senhora, com nota declarar que está mais apreciado com o PDVSA, como nós interpretamos aí. Sim, como nós interpretamos aí. Como nós interpretamos? Não fica uma posição vis a Holanda, entende? Você está sostendo a União Europeia, você sanciona, mas nós... So, diga-me, nós por si, não? Nós, ministro-presidente, tem mais de ficar... Porque me lança um coisa de Laira, tu não me pensa, então nós estamos mirando como nós está. Tu não pensa em qualquer coisa, portanto, nós estamos aqui, depois nós estamos em break, depois de break nós estamos em back, depois de break. Você não para com a ano passado, tá? A ano passado tem aqui, uma delegação, junto com o ministro Steven Martino, com o ministro Biawe, estava na Colômbia, junto com Mark Rutte, primeiro de Holanda, com mais afirmação, então agora telecrossou, é arriba, canal é arriba. Vai com nenhum periodista. Vai com nenhum periodista, não vai com nenhum. Afirma, hasta vai Palacio Seca, ministro-presidente Duque de Colômbia. E pergunta grande, tá? Afirma um pouco tratado. Tratado? MU. MU, trove, é palavra neta, MU. Que dia que ele está vindo agora? Nossa, tem linha para o ministro acontecer.
a Odicom no, da saca uma delegação. Primeiro-ministro mesmo vai com ele, junto com o Steve Martino, ministro de Desarrollo Econômico. Vai Miraflores. Vai Miraflores. Até